Vejam o que é a Copacabana. Um homem pegando coco em Copacabana. É o bairro mais espetacular do mundo. Incrível, né? E para quem acha que Copacabana é muito perigoso, tem muito hater de Copacabana e tem muito hater do Rio de Janeiro. Olha como é policiado, ó. Polícia o tempo todo em tudo quanto é lugar. Então você venha para o Rio de Janeiro, que é uma maravilha. Olha que bacana, muito legal mesmo. O cara com a técnica dele pegando o coco. Muito legal, ó, a técnica dele aqui. Traz o... realmente incrível. Traz o saco do coco pesado e ainda se equilibra ao mesmo tempo. Ó, tá dando tchau aqui pra gente, ó. Muito legal. Meus parabéns, amigo.